Olha, ouvintes, bora para um vídeo de perguntas e respostas hoje? Selecionei 18 perguntas, então acho que vai dar para trocar uma boa ideia, beleza? Algumas perguntas que vocês me mandaram estão respondidas nos vídeos anteriores, então dá uma conferida nos vídeos anteriores aí, porque tem bastante coisa desse quadro já, tá bem bacana de fazer esse quadro, inclusive. E não deixe de mandar a sua pergunta, porque eu preciso da sua pergunta para continuar. Tô abrindo a caixinha lá no Insta, né? @projetoinocente, me segue lá. Tô abrindo uma vez por semana, porque dá tempo de todo mundo ver, mandar e tudo mais. Mas se você quiser mandar aqui no Projeto Inocente, no canal, pode mandar nos comentários que eu vou ver também. Bora começar? Você já passou raiva com alguma série cancelada? Demais. Nossa, me dá uma raiva tão grande quando isso acontece, você não tem noção. Eu acho assim uma pena que Cowboy Bebop tenha sido cancelada, que é aquele live action da Netflix, no caso. MODOK também foi cancelado, eu achei assim muito triste. Porque eu tava curtindo demais a primeira temporada. Santa Clarita Diet, eu queria continuar vendo. Gypsy, que eu sei que não foi muito bem recebida assim pela crítica, né? Mas na época que eu vi, eu curti, eu queria também ver. I'm Not Okay With This, também na Netflix, foi cancelado. E apesar dos pesares da primeira temporada, eu tava a fim sim de conferir o que, que ia vir na segunda temporada. Two Broke Girls, que era uma série que eu ria muito, eu gostava muito, não deveria ter sido cancelada. Don't Trust in Beach at Apartment 23, acho que é esse o nome, também não. Raised by Wolves, né? É uma pena ter sido cancelada recentemente. E assim, dá até medo de começar alguma série, especialmente quando é da Netflix, porque né, a gente sabe que pode dar ruim, porque eles cancelam mesmo sem dó. Filme que mais te surpreendeu positivamente e negativamente esse ano? Positivamente. Em termos de surpresa, foi Tico e Teco, né? Porque foi uma surpresa mesmo, bem grande, porque na real não tava dando nada para esse filme. Eu tava tipo assim, ah, beleza, sabe? E claro que o filme Tudo em Todo Lugar ao mesmo tempo foi incrível, mas não foi uma surpresa, porque já dava para saber que ele seria desse nível. Então, assim, em termos de surpresa, ele realmente não foi o maior. E negativamente, talvez tenha sido Escolha ou Morra da Netflix, porque tinha um potencial enorme para ser uma coisa grandiosa e não foi. Márcio, não sei se já te perguntaram, mas qual é o teu signo? Nunca me perguntaram isso, sabia? Achei bacana. Bom, eu pelo menos não lembro de ter recebido uma pergunta assim. Mas é Sagitário. Eu nasci no dia 13 de dezembro. Eu não entendo muito de signo, eu vou confessar, mas falam que Sagitário é aquele tipo que faz piada sem graça, que gosta de ser livre, que gosta de viajar, né? Bom, eu vou te dizer o seguinte, eu gosto de fazer piada sem graça. Então, isso já bate. Bora seguir, ó, alguma dica de leitura que explora o horror cósmico além do Lovecraft? Bom, Stephen King, ele explora um pouquinho assim o terror cósmico, né? Ele vai bem nessa vibe e tudo mais, às vezes fazendo referências explícitas. Mas tem o Brian Lumley, tem o Lynn Carter, o John Langan, Roger Zelazny, o Ramsey Campbell, o James Chambers, o Robert W. Chambers, enfim. E aí, além desses autores, né, que eles são mais à parte, tem alguns outros autores que pegam a mitologia Lovecraftiana, dão uma incrementada, ou deram uma incrementada, que é o Círculo de Mitos do Cthulhu, né, tipo Clark Ashton Smith. Muita coisa do que o Lovecraft e esses outros autores publicaram, inclusive, foi nessa revistinha aqui, ó, tá? Weird Tales. Tem algumas edições, vou dar essa dica para você, tem algumas edições para baixar na internet. Geralmente são em inglês, eu pelo menos só achei em inglês, mas vale muito a pena. Inclusive, eu achei excelente tema para um vídeo isso, viu? Fiquei afinzão de fazer um vídeo sobre esse tema, mas vamos lá. Que tipo de música você curte? Bom, eu tenho um gosto extremamente travado no tempo, eu acho assim. Sabe aquelas playlists do Spotify que fala sobre qual foi o mais ouvido naquele ano? Se você comparar os últimos anos, elas é basicamente uma repetição uma da outra. Mas no geral eu curto tipo indie, tipo Alt J, Metric, Imagine Dragons, rock eu curto um pouquinho assim, a banda In This Moment, Paramore. Pop, eu gosto de Britney Spears, Marina, Ariana Grande, Alaska Thunderfuck. Eu curto muito música instrumental, experimental, igual Sigur Rós, que eu falei no vídeo anterior, né? Eu gosto também muito de bandas nacionais, que eu ouço sempre, inclusive, tipo Ludov, Pato Fu, Meg Stock, Pitty, Frejá.
Eu acho as letras muito boas, as melodias são incríveis. E tem uma banda que eu descobri muito recentemente mesmo, chamado Grilo, que eu tô curtindo muito ouvir. Tenho ouvido muito Wonka Vision, que é uma banda que eu gosto faz anos. E assim, eu sempre ouço Fresno, NX Zero, eu era emo, eu reconheço isso, eu carrego isso até hoje comigo. E recentemente eu descobri a Hedy Lamarr, é uma drag aqui da região que ganhou um programa da HBO Max, eu tenho ouvido bastante dela também. Bora seguir? Aproveitando o mês do orgulho LGBTQIA+, há alguma mensagem que você queira falar para a comunidade? Ah, sim. Ah, sempre há, né? Que a comunidade, na verdade, ela deve se fortalecer e não se dividir. É difícil, mas não deve se abandonar. Eu li uma frase esses dias, era em inglês, que falava que o mês do orgulho era importante porque alguém nessa noite acredita que é melhor estar tá morto do que vivo, né? Simplesmente por ser quem se é. E não só no mês do orgulho, mas sempre eu acho que a comunidade ela precisa servir como uma família, uma rede de apoio, uma rede de proteção que muitas vezes, muitas pessoas não encontram essa rede de proteção e essa família em casa. Eu me assumi quando eu era muito novo mesmo. Foi muito pesada a situação. Eu não pude ficar em casa quando eu me assumi por alguns dias e eu precisei justamente dessa rede de apoio da comunidade que me atendeu, que me entendeu, que podia me acolher. E quando eu falo de fortalecer e não dividir, não é só abrir a casa para alguém, não. Às vezes não dá, né? Mas é apoiar mesmo, sabe? Esses criadores de conteúdo, de arte LGBTQIA+, consumir a arte dessa galera, seguir no Insta, curtir mesmo em eventos, apoiar, porque muitas vezes é de onde a pessoa tira o sustento, certo? E pode estar precisando justamente daquilo. Porque às vezes o que eu vejo, posso ser honesto, é que a comunidade dá atenção para quem só joga aquelas migalhas ali do Pink Money, né? A isca do Pink Money, e aí essa comunidade deixa a comunidade para trás. E é triste ver isso. Personagens que merecem spin-off. Eu só consigo pensar nos filhos da família Duffy de Modern Family. Na verdade, eu tenho meio que receio de spin-off. Eu não gosto muito, mas eu queria muito um spin-off de Modern Family de qualquer jeito. Adoro essa série. Séries que mereciam continuação. Além daquelas, né, que eu falei no comecinho ali. Que foram canceladas injustamente, eu fiquei puto com o cancelamento. Tem algumas outras sim, tipo ó, Dead Like Me, Pushing Daisies, My Mad Fat Diary, Utopia, a versão britânica, são séries que eu acompanhei faz um tempo e eu ia curtir demais se tivesse uma continuação de alguma forma. Inclusive, se você não viu alguma dessas séries, por favor, dá uma olhada, são boas pra caramba, tá? Seguindo, Constantine e Blade, eles merecem um novo filme? Com certeza. Meu sonho de verdade é que aquele filme do Constantine tivesse continuações. E o Blade merece também um recomeço, não vou negar. Apesar de, assim, eu lembro que eu gostava do filme, mas eu não lembro muita coisa. Mas eu acho que são personagens que têm muita potência, um potencial muito grande por serem mais darks. O problema é que quanto mais for dark, mais tem que ser suavizado hoje em dia, né? Então é um risco. Porque quando esses filmes foram lançados lá atrás, era uma fase do cinema que estava adaptando algumas HQs pontuais, mas não tinha a intenção de fazer um universo ao redor disso, tudo unido, né? Então rolou uma liberdade maior do meu ponto de vista. Mas merece sim uma chance, né? Quem sabe? Você curte Liga da Justiça Sombria? Eu adoro, adoro. Na verdade, eu fui para Liga da Justiça Sombria justamente por causa do Constantine e do Monstro do Pântano, mas assim, quando eu comecei a ler, cara, nossa, eu peguei um gosto por aquilo. O arco da Mulher Maravilha, né, dela ter sido tocada pela Hecate, é um arco que eu gosto muito, é dos Novos 52, e eu acho insana de boa aquela parte. Há quanto tempo você está deixando a barba crescer? É, desde que eu voltei de Ribeirão, tem uns 4, 5 anos, mais ou menos, mas eu vou te falar uma coisa, é puro minoxidil. Eu não tinha nada de barba, era lisinho. Assim, nada mesmo, sabe? Eu sempre tive vontade de ter, daí eu fui no dermatologista, tá? Vai no dermatologista, ele me passou minoxidil e com muita, muita paciência, cerca assim de 2 anos que foi crescendo. Eu já quis deixar só o cavanhaque para dar uma mudada, mas eu acho que sem barba vocês vão assustar. Então vamos deixar assim, tá bom, né? Tá legal. Você tem pet? Cara, eu tenho, na verdade eu tenho muitos. Eu tenho 4 cachorros que são meus e um coelho.
Mas aqui em casa tem três gatos também. Os quatro cachorros eu resgatei lá em Ribeirão. Duas são irmãs, eu peguei na USP, saí da aula, vi elas, peguei elas. Outro foi no shopping, outro foi na esquina de casa. Esse no shopping estava apanhando de um segurança, inclusive, aí eu peguei ele. E um dos gatos daqui de casa eu acabei pegando também na rua quando ele era filhotinho. E aí é tudo de rua mesmo, tudo resgatado, fora o coelho, né? O coelho eu acabei comprando, mas faz muito tempo também. A arte te ajuda? Ajudou? Eu achei tão forte essa pergunta. E muitos, sério, assim, eu acho que em diversos níveis, na verdade. A arte, ela meio que serve como um espelho e como um boia salva-vidas. Esses dias mesmo eu tava falando com uma amiga minha que às vezes eu sei certas teorias, por exemplo, da psicologia, mas aí vem o filme, vem a série e me faz entender aquilo de um jeito muito real, muito mais identificável, sabe? Me modificam profundamente. Então me ajuda muito a compreender o mundo ao meu redor, ter um novo olhar, uma nova percepção, perceber diferentes detalhes, mas também é uma boia salva-vidas. E sempre que eu falo que é uma boia salva-vidas, eu me lembro do Oceano no Fim do Caminho, o livro do Neil Gaiman, que realmente foi uma boia salva-vidas, me ajudou muito num período difícil. O que você faz para matar o tempo, já que consumir conteúdo se tornou um trabalho? É, de fato, né? É um pouquinho complicado, eu não vou negar. Basicamente, o que rola é que eu revejo séries e filmes e desenhos, adoro desenho, que eu já fiz análise ou que eu não vou fazer tão cedo. Acontece. Eu fico muito no TikTok também, eu choro de rir lá muitas vezes, mas é interessante isso de consumir conteúdo ter virado um trabalho, né? É interessante, porque apesar de eu não conseguir sempre abstrair e só curtir, não ficar analisando, eu sempre fico animado dando play em qualquer série, em qualquer filme, sabe? Parece que, na verdade, abriu uma nova percepção de mundo pra mim. Eu não sei explicar muito bem, tá? Qual dica você daria pra alguém que quer ser crítico? Imagino que é ser crítico de cinema, né? Eu vou te dar algumas dicas. Estudar a linguagem cinematográfica sempre. Estudar a técnica sempre. Mas não se fechar nessa caixinha de técnica. Estuda o mundo. Estuda a literatura. Estuda sociologia, psicologia, vai atrás do que você gosta também, entende? Se aprofunda nisso, porque os filmes, as séries usam técnicas para falar sobre o mundo. O mundo. Outra dica que eu te dou é não faça críticas sincrônicas, pelo amor de Deus, que são críticas e análises que parecem se encaixar no filme, mas não são feitas de modo a se encaixar totalmente. Cada um pode ter uma visão particular do filme. Ok, perfeito, bacana. Mas quando a gente ignora aquela partezinha do filme só para nossa teoria bater ali, isso é o que a gente chama de crítica sincrônica. O filme inteiro ele deve ser levado em consideração e a sua tese, seja ela qual for, precisa se provar do início ao fim dentro do filme. E a próxima dica que eu vou te dar é, quando você for fazer a sua crítica, fundamenta a sua crítica. Com o que você conhece da técnica, com o que você entendeu, justifica a sua visão. E aqui é importante conhecer a linguagem cinematográfica justamente, né, para você conseguir fazer isso, ter esse repertório. Mas você fez a crítica então, você justificou? Beleza, né? Vai publicar? Beleza. Então interioriza que você não é advogado do filme. A sua opinião fundamentada é aquela. E você não está ali para convencer ninguém a gostar ou deixar de gostar de um filme. E assim, a última dica que eu posso te dar é crítico não é vidente de diretor. O que o diretor quis passar no filme e não conseguiu é um problema do diretor. A crítica cinematográfica ela não pode se perder, ela não pode se pautar no que o diretor quis passar, né? E a crítica tem que se pegar o que o diretor conseguiu passar. Se perder em ser vidente de diretor é um dos erros primários de qualquer crítico, eu imagino. Beleza? Você joga algo? Olha, às vezes eu reativo o meu Nintendo, que tá aqui atrás, inclusive, mas eu acabo jogando só Super Mario. Mas no geral eu jogo Clash Royale no celular também. Eu sou bem ruim. Eu tenho 3DS, mas faz muitos anos que eu nem ligo ele. E eu jogava Pokémon, alguns Marios também. Batman Lego eu tinha, mas é isso. Como é lidar com hater? Vocês gostam, né? É não dar espaço. O hater ele precisa de espaço e atenção para existir, que é basicamente o que motiva alguém a dar hate. Bloqueia, ignora, sabe? Finge que não existe, vida que segue, tá? É isso, é só essa dica que eu posso te dar. Finge que não existe. E a última pergunta é, tudo de HQ que você lê, você faz vídeo? Faz um vídeo falando sobre as suas últimas leituras.
Não, nem tudo que eu leio eu faço vídeo, porque o vídeo de HQ demora muito tempo para ser feito. Mas eu achei uma excelente ideia real de fazer isso de vídeo sobre as últimas leituras. Por quê? Porque aí dá para condensar várias leituras de HQs em um vídeo só. Achei genial e vou fazer, tá? Mas é isso, inocentes, acabamos. Deu para conversar bastante, né? Acho que eu falei demais, inclusive. Eu espero que vocês tenham gostado. E eu espero ver vocês nos próximos vídeos. E eu espero ver a sua pergunta no próximo vídeo também. Então, até mais!